Valeu pela ajuda da outra vez. Maldita polícia. Num ato grave de invasão de privacidade, o grupo hacker DeadSec vazou gravações eróticas da celebridade local e candidata ao parlamento, Vanessa Ahmed. No vídeo, em baixa qualidade, é possível vê-la realizando... Que porra é essa? Parece que alguém cometeu um crime contra a sexualidade de uma celebridade e diz que fomos nós. A não ser que um de vocês tenha feito isso sem me contar. Tá me zoando, né? Eu tô aqui pra lutar contra a tirania, não vazar vídeo de sexo. Presumo que você não assista TV, porque é capaz de processar sentenças com mais de 4 palavras. Mas só para inteirar você da situação, a senhorita Ahmed está atualmente em um pub no Croisery Cherry Tree, em Camden, se esquivando de perguntas embaraçosas sobre o traseiro dela. Muito obrigado, Barley. Esse escândalo do vídeo pornô prejudica a nossa reputação. Vamos limpar essa situação com a Ahmed para ela parar de nos difamar online. Pelo padrão migratório dos abutres midiáticos, deduzo que a senhorita Ahmed esteja escondida lá dentro. Sugiro empregar o máximo de finesse possível ao tentar falar com ela. Sim, eu ouvi o que acabei de dizer. Merda de DeadSec. Minha carreira acabou. E aí, cara? Me deixa em paz, não tenho nada a dizer. Sou do DeadSec. Seu engraçadinho de merda. Veio se gabar, não foi? Bom, eu tenho uma novidade pra você. Sua chantagem acabou. Não me resta mais nada, não é? Você se empenhou nisso. Errado. Não podemos cair em chantagem barata. Tá bem. Quem é você? O verdadeiro DeadSec. Se tem alguém usando a sua imagem pra te chantagear, então é o nosso dever impedir isso. Agora é tarde demais. Não dá pra recuperar meus nudes. Então cai fora. Isso podia ter acabado melhor. Por exemplo, você podia ter conseguido realizar alguma coisa. Temos que descobrir quem tá por trás dessa merda. Bagley, consegue descobrir onde a Ahmed mora? Se a rede dela foi hackeada, devem ter deixado pistas. Boa ideia. Vamos hackear o servidor domiciliar dela pra provar que não somos do tipo que hackearia o servidor domiciliar dela. Enviando as coordenadas. Aqui é a residência de Vanessa Ahmed. Vamos fazer que nem os noticiários e expor quem quer que esteja invadindo a privacidade dela. Entendido. Você podia começar interrogando uma dessas pessoas maravilhosas que ficam espreitando fora da casa. Talvez saibam quem é o hacker. Encontrei ele. Fala aí, colega paparazzo. Qual é a fofoca do momento? Não consegui descobrir nada. Eu queria ter um drone também. Como assim? Vi um drone estranho voando perto do flat da Ahmed quando eu cheguei. Mas ele caiu em algum lugar aqui perto. Acho que a gente ainda não se tornou redundante, né? Os drones não substituem os paparazzi. Valeu. Resolvido. Agradeço a gentileza. Aquele indivíduo de excelente índole parece estar falando a verdade. Estou detectando sinais intermitentes de Wi-Fi no topo da estátua aqui perto. Parece ser um drone.
Encontrou o quê, Bagley? Além de um insulto doloroso, seja lá quem for esse suposto hacker do DedSec, ele é tão sofisticado quanto um guaxinim morto formado em ciências humanas. Encontrei diversos logins inválidos, alterações de administrador e trilhas de auditoria modificadas. Consegui até recuperar o endereço IP, se quiser conferir. Boa ideia. O drone foi posicionado em Chinatown. Vá para essas coordenadas e é provável que encontre nosso hacker guaxinim morto. Temos que dar uma olhada nisso. Pelo visto, nosso hacker pervertido estava trabalhando na área do Clã Kelly. É tipo um peixinho nadando com os tubarões. Tome cuidado, isso pode ser perigoso. Mas temos que descobrir por que ele hackeou a senhora Ahmed. Entendido. É ele. Vamos resgatá-lo. Espera. Eu sumia se fosse você. Nada a relatar no momento. Tô contigo, vem. Por favor, evitem passear em lugares públicos. Ah, não. Já estamos indo. Vendo o suspeito? Pelo menos tudo deu certo. Cancelando a perseguição. Câmbio e desligo. O que tá rolando? O Clã Kelly me pegou roubando cripto deles. Já sabe, coisa do DedSec. Ah, você, DedSec? Entendi. Beleza, me tira daqui que eu explico. São civis. Desobedecer uma ordem direta de um agente da ONU. Você obedece.
Você é realmente do DedSec? Eu não devia te contar, mas já que você me tirou de uma enrascada, sim, eu sou. Mas não sai espalhando por aí. Tá, legal. Vem visitar o nosso espaço hacker. Você até pode se juntar a nós se quiser. Não esquenta, eu te dou apoio. Ele não só finge que é um hacker do DedSec, ele realmente acha que é do DedSec. Isso foi adorável. Eu não consigo odiar esse tolinho, mas sei que não cai bem associar o nome dele ao DedSec. O melhor a fazer é conferir esse tal de hacker espaço. Manda as coordenadas. Fiz uma busca rápida dos históricos e descobri vários escândalos que foram vazados por esses irresponsáveis. Vanessa Ahmed foi só a primeira que a grande imprensa deu notícia. Porra. Vazaram nudes, informações de pessoas com amantes, registros de adoção, a santíssima trindade das tretas para humilhar e assassinar reputações. Por que vocês ficam jogando nosso nome na lama com isso tudo? O que é isso? Uma fenda temporal? Alguém avisa pra São Francisco que encontramos o abrigo deles. Ah, meu Deus, eles são uma graça. Mas ainda roubaram um vídeo pornô e chantagearam uma mulher. É melhor descobrirmos o que estão tramando. Ai, mais um na nossa cola. Tamo botando pra foder. DedSec, porra. É isso aí, deu aula. Consegui os dados. Eles até se esforçam, mas a segurança deles não deu nem pro gasto, tadinha. Me dá um segundo pra poder analisar tudo. Ela parou de aparecer pessoalmente. Faz um, dois anos. Como ela consegue viver só na base? Ah, que palhaçada. É sério? Ah, parece que os pobrezinhos do DedSec de Araki se envolveram com um pessoal questionável. Eles estão todos amiguinhos de um blog de conspirações chamado Big Truth. Eu estou enviando as coordenadas. Você acha, né? Eu não tô querendo problema.